Na verdade, esse projeto nasceu dentro da quadra. E nós conseguimos ganhar um brasileiro e fomos para o Pernambucano de Areias, escrevemos por acaso, há 3 anos atrás. Foi quando vimos que nós podíamos também chegar no voleibol de areia. Foi quando o nosso gestor, o nosso pastor Eudes Ferreira, construiu toda essa área aqui de centro de treinamento e fez uma área oficial para o voleibol de areia. Daí nasceu o nosso projeto de voleibol de areia. E conseguimos este ano ser campeões do Campeonato Pernambucano Escolar e vamos agora para o Campeonato Jogos Escolares Brasileiros da Juventude. Conta pra gente o que é que vocês estão esperando nessa fase nacional. A próxima fase, ela vai ser mais difícil e a gente vai ter que treinar muito mais dobrado. E a gente treinou vários dias para ir para o Pernambucano e mesmo assim a gente sabe que lá vai ser bem mais difícil. Eu acho que além dos treinos em quadra, treino em chuva também, preparação física tem que melhorar bastante. Além de fundamento, saque, passe, tudo, inclui tudo. Mas principalmente em preparação física, porque lá não é como Pernambucano. Lá vão ter mais de 3 jogos de 2 sets, todos os dias de treino e competição. E lá só foi um set de 21 e precisa estar em forma para estar. Sim, eu acho que a gente pode representar bem sim. Eu e Bárbara, a gente forma uma dupla bem, como eu posso dizer? Afinada. Isso. Ela com os fundamentos dela e eu que meio que se completam. E a gente pode representar Pernambuco muito bem. Por mais que a gente não tenha físico de atleta, nem altura como as outras, a gente vai desenrolar direito.